dia, Samuel Goianismo por aqui, vocês estão bom? Depois de um mês, eu vou visitar as vacas solteiras, estou com muita saudade. E tem muita gente perguntando sobre a siriguela. Siriguela, tá naquele pasto ali, ó. Tô vendo a mãe dela lambendo ela ali. Bora lá chegar pra ver como é que elas estão? Saudade que eu tava de vocês, só. Vocês tá doida? Siriguela, eu vi você querendo mamar na sua mãe, hein? Você não me engana não, rapazinha. Você quer que abra o colchete? Hã? Que você quer? Bom dia. Você machuca no arame farpado, isso. Hã? Você tá boazinha, siriguela? Olha, chamando pra eu ir lá coçar ela. Tipo assim, vem aqui logo, sô. Siriguela, mas você tá bonita, hein? Pera, ó, siriguela, deixa eu te falar um negócio. Eu tô operado, eu tô cheio de ponto, eu não devia nem estar aqui, mas eu tô porque eu amo demais você, viu? Então você não vem pular em cima de mim, não, você me respeita, você tá entendendo? Tá entendendo? Não vem com graça, não, porque senão eu posso machucar, entendeu? Então tá combinado. Com essas aqui é mais difícil, tem que tomar mais cuidado, porque essa quer avançar na gente. Vamos mostrar essa aqui. Olha o tanto que a girafa tá linda. A girafa tem previsão de parir dia 9 de setembro. Siriguela, você quieta. Tá? Vamos ver a outra aqui. E ela tá com um brim bonito, só. Vamos ver a outra aqui. A outra é a Goiatuba, filha da Barreirita. Né, Goiatuba? Deus te abençoe. Previsão de parto dela é dia 2 de agosto, no auge da seca. Nossa, siriguela! Ó! A menina falou. Ó! Gente, espera, Rocheada! Rocheada, ó! Ih, gente, o treino vai dar certo, não. Tô todo cheio de ponto. Pera aí, siriguela! Xerife, pera aí. Espera! Quieta! Xerife. Rocheada, filha da Sete Copas, tem previsão de parto só dia 25 de dezembro. Né? Né, Rochada? Você tá bonita? Você tá muito linda, Rochada. Bela Vista, mãe desse meninão aqui, xerife, tem previsão de parir? Ó, xerife, quieto. Dia 20 de novembro. Né, da Fumaça? Você, Siriguela, ouviu você querendo mamar na sua mãe. Deus te abençoe, Minha Fumaça. Minha Fumaça tá enchendo mesmo, ó. Já tá cobrindo cheio. Ai, Deus do céu, essas vacas me machucaram. Aqui ali é a Cinderela. Né, Cinderela? Cinderela, a parede daquele dia também. Siriguela, eu tô com medo de você me machucar, Siriguela. Gente, vocês dão muito like, tá muito difícil fazer esse vídeo. Ali é a Espadilha, quieta. Menina Espadilha, quieta, mãe da girafa. Siriguela. Nossa, gente, a Siriguela vai machucar. Ai, olha o xerife ainda. Xerife, quieta, quieta, xerife. Olha o tamanzão do xerife. Gente, eles vão me machucar. Não vai dar certo esse negócio. Siriguela, quieta. Meu Deus. Onde que eu fui barrar meu burro? Pelo amor de Deus. Quieta, Siriguela. Quieta, calma. Espera. Essa aqui é a princesa. Previsão de parir dia 2 de outubro. Muito bonito. Siriguela. Não, gente, não vai dar certo, não. Ó, não vai dar certo, não. Não vai dar certo, que elas vão me machucar. Eu tô cheio de ponto. Siriguela. Siriguela, stop. Right now. Oh my gosh, that's so weird. Don't do this. Stop it. Stop it, Siriguela. Menina Radiola, tem previsão de parir dia 5 de janeiro. Ué, tá bonita, viu? Olha. Oh, Siriguela, vocês duas, quieto de um. Menina Canoa, tem previsão de parir dia 2 de outubro. Nossa, Canoa, esses perdes são sai, minha filha. Que é esse bicheira? Aí, o filho dela e o Renan, tá ali, ó. Essa aqui vai parar em agosto também. Ai, tá puxuda, olha. Tá bonita só. Menina Fumaça tá enchendo aqui. Um dia tem que levar ela pra porta. Tem que levar ela mesmo. Olha, o cobrinho já tá cheio.
e ela pariu de uma vez. Nossa, quem viu, hein? Ela pariu a Siriguela, depois pariu a Branquinha. Dona Lázara, tá bonita também, ó. Gente, esses trem vão me machucar. Oh, Deus. Que a vermelhinha ali, a Dona Roxinha, tem previsão de parir dia 25 de dezembro também, né, Roxinha? Ó, não vem com graça, não. Vem devagar. Ó, Deus te abençoe. Você tá boa? Quieta. Menina Fortuna. Boazinha, Siriguela. Essa outra aqui. Ai. Boazinha, Siriguela. Tá boa, Viola? Aquela aqui é a Melua. Previsão de parir dia 3 de setembro. E ela já desmamou a Márcia. Nego. Melua. Que tá bonita, ó. Gorda que só ela. Uma boa vaca, viu? Muito boa mesmo, né? Você ainda concorda, né, trem bonito? Ô, neguinha que tá bonita, menina. Olha. Neguinha tem previsão de parir dia 23 de fevereiro. Ô, 23 de setembro. Mas ela tá bonita também, olha. Deus te abençoe, neguinha. Pampinha. Vó da Siriguela. Previsão de parir dia 3 de setembro também. Infelizmente, a última cria, os urubus comeram o filho dela, né? Mas tá aí, bonita. Né, véia Pipa? Melua, mãe do Brasil. Tá, previsão de parir dia 8 de dezembro. Mas tá com o peito cheio, será que o Brasil não mamou não, gente? Isso. Previsão de parto em julho. Olha, tá gordinho. Né, Suíça? Suíça é boa de leite, ó. Tá aí enchendo. Mas ela tá pançuda mesmo. Em julho ela pare. Pavãozinho, você tá bom? Hã? Ei, pavão. Toma tendência, pavão. Fantasia. Fantasia, filha da neguinha. Tá boa, fantasia? Vem cada vez. Deus te abençoe. Por que você tá brava? Precisa entender o que tá acontecendo. Deus te abençoe, minha filha. Tá boazinha. Essa aqui não gosta de ninguém. Ninguém pode chegar perto dela que ela vira o Zé Tela. Mas ela deixa eu chegar perto dela, né? É linda demais. Sua mãe vai parir em setembro, eu sei. Eu não vi você pegando cria, não anotei na minha memória. Vamos ver se você tá enchendo. Ela não deixa. Ela tá enchendo também. Tá bonita demais, ó. Feliz. Essa aqui vai ser boa de leite se puxar a mãe dela, viu? Ô, trembão. Marina. Você tá bonitinho, Osmarina. Osmarina vai parir dia 22 de agosto. Deus te abençoe, criança. Tá bom assim? No passado ela não teve muita bênção, muita sorte, não. Porque ela perdeu a menina dela no parto. Depois adotou outra cobra, matou. Adotou o presente e a cascavel matou também. Mas esse ano vai dar bom, não vai, Marina? Ela tá prendendo o Babelino. Olha o peitinho dela já, gente. Ah, não. Já tá gordinha, bonitinha. 22 de agosto. Vai dar bom, viu? E agora que nós temos mãe e filha. Rebeca, mãe, tem previsão dia 9 de agosto. E a Rebeca, filha, 27 de setembro. Vamos chegar aqui pra ver. Essa aqui é brava, ó. Ela é do meu irmão, essa vaca aqui. Né, Rebeca mascarada? Ela é um pouco selvagem, que ela não gosta de chegar perto dela. Não gosta de carinho, não gosta de nada. Bicha bruta, mas tá bonitona. Tá prenha de quem? Do campeão. Vamos ver a Rebeca ali. Ô, Rebeca, olha como é que... Gente do céu, parece que a seca já tá chegando. Olha os pastos ficando meio amarelados. Mas vai dar certo. Sempre dá certo, né? Rebeca. Rebeca, é 9 de agosto. Espero que esse ano é a deleite, porque a última cria dela, Rebeca e do Zé. Né, Rebeca? Ixi, mas tá bonita, ó. A bernaiada acabou mais. Tá aprumada. Eita, Jesus, vai dar certo. Ela vai ficar bonitona. Agora aqui, eu não vi, foi o Brasil. O filho da Melua. Não sei o que aconteceu com ele, não. Vou caçar ele aqui. Eu tentando ir embora pra casa. Siriguela não deixa. E nem a Fortuna. O que que eu faço? Será que tem que coçar você mais? Ah.
Não deixa eu andar não, quer ver? Deixa eu mandar pra vocês aí. Nossa, você respeita que eu tô operado. Ela vai através na minha frente pra não poder coçar ela. Vê se tem base pra vocês. Se liga ela. Se liga ela. Dia, Lamparina. A senhora tá boa? Lamparina tava enchendo o peito. O xerife tava mamando nela. Agora parece que ela tá enchendo de novo. Tá, Lamparina? Tá, e essa bichinha foi boa de leite, viu? E você? Você tá melhorando essa carniceira de berne seu? Deixa eu ver esse ubro seu. Ó, você encheu mais, hein? Garrincha. Deixa eu te falar um negócio. Ai, ó, eu caio. Nossa, parece que os carrapatos tá caindo mais, graças a Deus. Não, mas essa coitada tá feia, judiada. Misericórdia. Garrincha. Ô, Garrincha. Você vai parir uma fêmea pra nós? Nossa, mas essa aqui é a próxima parir mesmo, não tem condição não. É a Garrincha mesmo. E Lamparina tá ali. Lamparina é primeira cria, gente. 10 litrinhos de leite, sem ração, sem nada. Boa toda, né? Ah, tem a baleia ali também, ó. Filha da estrelão, que eu não mostrei. Mas ela tem previsão de parir em dezembro também. Vamos chegar ali na viafada? Então essas duas aqui, tá na correria. E a menina fumaça também, né? Nós vimos ela hoje. É isso aí. Eu vou lhe mostrar a fada agora. Porque ela mamou, né? Desmamou. Eu já mandei o menino dela embora. E meu pai dizendo ele que tá achando que ela tá enchendo. Mas eu não tô... Tô crente, não. Vamos lá ver ela. Boa tarde, dona fada. A senhora tá boa? Ih, mas ela deu uma... Ela caiu na represa, gente, que ela quase morreu afogada. E já tem o quê? Quase 2 meses. Se eu não tivesse entrado dentro da represa salvada, ela tinha morrido afogada lá no rasinho. Porque essa bicha é grande demais. E ela tava com uma bicheirinha no... perto do pé ali, ó. Tem que cuidar pra não... Ih, mas ela tá feia. Não vou mentir pra vocês não, viu? Eu, por isso que eu não gosto de holandesa, gente. Holandesa pura. O cidadão tem que saber criar. Porque não é fácil, não. Eu não sei se ela tá prenha. O que vocês acham? Fadona? Eu não sei. Não sei mesmo. Essa aí vai ser uma super... Mas parece que tá, parece que ela tá com a pancinha de... Essa aqui com certeza vai precisar de um silo na seca, porque ela não sobrevive, não. De jeito nenhum. Então fica assim. Tchau, fada. Ó, a Xerga levantou as pernas pra filmar, ela. Chumbadona. Chumbadona vai parir mês que vem. Dia 27 de junho. Né, Chumbadona? E ela tá prenha do campeão. Será que vai dar mano? Tinha ela e a Negona, mas a Negona, ela foi embora do roncador. Ô, mansinha, Deus te abençoe, minha filha. Saudade de você. Você tá boa? Você já desmamou, né? Então, acho uma jiboia. Cadê a cajarana que não tá aqui, que eu não tô vendo? Sei não. Mas essa tudo já desmamou. Né, chumbadona? Mês que vem é nóis. Tchau, obrigado. A outra, que vai parir, mas não sei quanto que já chegou aqui prenha, é a Cuiabana. Né, Cuiabana? Cuiabana é bonita. Ih, já tá com o peitinho cheio, ó. Mas um tempinho tá parindo, né? É isso aí. O que tem pra parir esse ano é isso. Isso tudo. Graças a Deus. Quero finalizar esse vídeo por aqui. Que eu já mostrei as vacas que estão pra parir. Mas eu tenho que falar das de leite que ainda vão parir. Estão dando mamar, mas vão parir. Vamos começar aqui. Tem a Gersinha. Tá dando leite. Mas a previsão de parto dela é dia 28 de setembro. Depois, nós temos a Barrosa. Previsão de parto 3 de outubro. A Cajarana, previsão 29 de outubro. A Roxinha, 30 de outubro. A Jiboia, 31 de outubro. A Catarina, 6 de novembro. A Estrelinha, 6 de novembro. A Saracura, 14 de novembro. A Espanhola, 15 de novembro. A Pratinha, 23 de novembro. Aí depois nós temos em fevereiro a Barrerita, dia 1º de fevereiro. A Oruana, 5 de fevereiro. E a Gaiolão, 21 de fevereiro. E tem outras ainda que estão para parir ou já pegaram cria nesse tempo que eu não vi, que meu pai não me deu relatório. Meu pai me deu relatório, outra coisa importante.
Então fica assim, gente. E eu queria dizer uma coisa pra vocês. Construa uma vida que te faça acordar animado e ansioso para vivê-la. A vida é curta. Viva intensamente. Um abraço, até o próximo vídeo.